Saudações, investidores! Bitcoin agora cotado a 20.100 dólares. Bitcoin que continua despencando e está indo para romper os 20k. Hoje, meu principal objetivo vai ser fazer uma atualização do Apocalipse, te mostrando não só o que está acontecendo no Bitcoin, mas em todo o mercado. As altcoins estão praticamente acabando, com o Ethereum, a maior altcoin, chegando aos 1.000 dólares. Vamos discutir sobre tudo isso no vídeo, vendo quais são as principais oportunidades de hoje, mas ressaltando também os riscos que temos numa quarta-feira extremamente decisiva. Bem-vindos a Investidor Moderno. Investidores, antes de começar, um recado rápido para vocês. Depois de muitos pedidos, faremos o lançamento do Live Trading na segunda-feira que vem. Até lá a gente vai conversar muito sobre como funciona o nosso escritório de trading profissional, mas já quero deixar avisado para vocês entenderem que na segunda tem um lançamento, então marca aí no seu calendário, tá? Eu acho que é um momento muito importante do mercado, então a gente está até adiantando esse lançamento aí para vocês conseguirem ver a dinâmica de um escritório de trading, conseguirem se proteger nesse momento tão complicado. Beleza? Então, segunda-feira que vem, a gente vai falar mais sobre isso ao longo da semana. E no meu Instagram também eu vou soltar a caixinha de perguntas para vocês perguntarem qualquer dúvida que vocês tenham do Live Trading. Beleza? Vamos lá. Investidores, vamos começar aqui falando então do Bitcoin no semanal. E a gente vai abaixando o tempo gráfico para ver potenciais oportunidades e os riscos, né? Então, o que está acontecendo aqui no mercado como um todo, né? Tudo está despencando basicamente, como vocês podem ver aqui. Poucas criptomoedas subindo, a única coisa que está subindo é a dominância. E, sinceramente, a situação é tensa, mas, ao mesmo tempo que o risco lá em cima, nós temos grandes oportunidades que a gente vai discutir. Também quero falar do Ethereum, que está praticamente 1.000 dólares, é incrível. E também vamos fazer uma atualização dos indicadores de sentimento aqui, o que está acontecendo, por que a gente continuou a queda. E também sobre onde as instituições estão tentando segurar o preço neste momento aqui. Se a gente não conseguir segurar, a gente pode ter problemas sérios na tendência. Beleza? Mas antes de começar, não esquece aí de deixar o like, se inscrever caso não seja inscrito e deixar aqui nos comentários qual altcoin quer que seja analisada no vídeo da noite. E se você ainda tem alguma dúvida em relação ao nosso escritório de trading profissional, a Belo Trade, e o Live Trading. Então, se tem alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários também. Mas como eu te disse, durante essa semana e no meu Instagram a gente vai falar muito sobre isso, então fique tranquilo, tá? E vamos lá, vamos começar no semanal. Investidores, no semanal o Bitcoin ele continua corrigindo, tá? Eu vou até mudar o gráfico aqui para a gente pegar os dados lá de 2017 também. Como vocês podem ver, a gente está indo retestar a máxima histórica do último ciclo, né? Ali a região próxima dos 20 mil dólares, que a gente foi, 19.700. E na história, né, do Bitcoin, nos ciclos, ele nunca tinha, ainda não rompeu o topo anterior da máxima, né, do ciclo como um todo. Isso pode acontecer nas próximas horas aí, tá? Em especial com a decisão de juros às 4 horas da tarde. Detalhe, não é impossível que isso aconteça. Não é porque não aconteceu que nunca vai acontecer. Lembre-se, o mercado é probabilidade. E a gente não pode nos enganar acreditando que um indicador ou uma constatação como essa da antiga máxima do ciclo vai segurar o preço. Não é isso que dita o mercado. O que dita o mercado é basicamente a relação risco-retorno, a oferta e a demanda e toda essa dinâmica aí entre instituições e sardinhas, correto? Então, esse momento pode sim acontecer, a gente pode ver o Bitcoin abaixo dos 20 mil dólares, não se esqueça disso. E justamente porque tudo pode acontecer, e a nossa estratégia nesse momento está sendo, com certeza, fazer boas compras no Bitcoin, mas ainda mantendo caixa para comprar caso o pior continue acontecendo. O pior já está acontecendo. Caso ele continue, a gente precisa continuar tendo caixa para ir comprando, tá bom? Principalmente porque nesse momento aqui, a gente está vendo o Bitcoin caindo bastante, a gente está vendo a dominância subindo, mas no momento a dominância nem rompeu a máxima desses últimos dias, tá? Nos 1.800. Ou seja, a gente ainda pode ter mais queda para as altcoins realmente despencarem. Como vocês podem ver aqui, o Bitcoin, muitas altcoins estão caindo bem menos do que o Bitcoin, né? O Bitcoin está caindo nesse momento 8,9%. Repara que tem duas altcoins subindo, mas tem muitas aqui também que estão caindo menos do que o Bitcoin. Então isso não é um bom sinal, tá? Isso é um sinal que talvez a gente ainda precise de mais uma queda para estopar e liquidar todo mundo e aí sim a gente voltar a subir. Mas como a gente não sabe quando essa queda vai acontecer e se ela vai acontecer, o que a gente precisa fazer? A gente precisa ter uma estratégia para ir acumulando aos poucos, tá bom? E é o que a gente está fazendo, a gente está acumulando e nós estamos mantendo caixa para comprar caso o pior aconteça. Continuando aqui a análise e indo para o curto prazo, a gente pode ver aqui, curto prazo não, 4 horas, a gente pode ver que nesse momento a gente está testando os 20K, tá? Realmente impressionante a gente perder aqueles fundos com muito volume. E nesse momento, né, o ideal seria a gente ver um Bitcoin retomando esses volumões na região dos 23K. Enquanto não tiver esse pivô e você é um cara mais conservador, cara, duas uma. Ou você vai comprando aos poucos, mantendo caixa, ou você espera uma demonstração de força. Tá? Comprar as altcoins, então, para mim, nesse momento, tá completamente fora de cogitação. Tá? A única altcoin que eu tô comprando, e nesse momento é 5% da minha exposição, é o Ethereum. O Ethereum quase não é uma altcoin mais, né, de tão grande que ele é. Então, foque os seus investimentos nesse momento nas coisas mais seguras, nas coisas que já entregam valor hoje, né? O Bitcoin entrega valor, o Bitcoin é uma reserva de valor, o Ethereum também entrega muito valor. Então foca nas maiores, tá? Eu sei, muita gente gosta de outras altcoins boas, ADA, DOT, mas o que eu tô te mostrando aqui é que você correr o risco nesse momento no Bitcoin e um pouquinho no Ethereum já é um risco muito grande, tá? Você correr nas altcoins, cara, para mim não faz muito sentido, tá? Foque nas maiores, foque no que já entrega valor. Entenda que compras agora não são compras para você vender daqui a 3 meses, tá? São compras para você manter para prazos maiores. A gente pode sim continuar tendo essa queda. Não acho que a gente vai simplesmente voltar a subir semana que vem. A gente não sabe, porque hoje às 4 horas da tarde tem decisão de juros nos Estados Unidos, tá? E o mercado já está precificando um aumento de 0,75 pontos, tá? Na verdade, 92% do mercado está acreditando que vai aumentar 0,75. E isso para mim é um ponto até positivo. Por quê? Porque a gente já está precificando um aumento de 0,75. Se a gente aumenta 0,5, igual foi o que o Fed falou nas últimas reuniões, e não mudou essa fala, cara, eu acho que a gente pode respirar, tá? Não só os mercados, mas o Bitcoin também. Se a gente aumenta 0,75, os temores serão confirmados e a gente pode ter mais queda. Se a gente aumenta mais do que 0,75, ferrou, provavelmente vem lenha. Então, cara, pô, ser um cara mais conservador, eu acho que não faz mal você esperar a decisão de juros, esperar a volatilidade, que deve ser uma loucura às 4 horas da tarde, para aí depois você tomar a sua decisão. Afinal, você comprar o Bitcoin agora a 20 mil dólares ou esperar para comprar 23, vamos supor que sobe só 0,5 e o Bitcoin pumpa, não faz muita diferença, faz? Não. Então, entenda que o risco está lá em cima, o potencial de retorno também. Mas você só vai conseguir aproveitar esse potencial de retorno se você tiver uma estratégia e se você tiver caixa para continuar comprando e para continuar confortável na situação, correto? Porque se você não ficar confortável, cara, você pode ter certeza que você vai acertar o fundo. Mas não comprando, vendendo. Né? Porque se você não estiver confortável e o preço continuar caindo, você vai se desesperar e vai vender no pior local possível. Né? Então lembre-se disso, cara. Você precisa estar confortável com a sua exposição. Eu particularmente estou muito feliz. Eu não esperava comprar Bitcoin a 20 mil dólares tão cedo. E eu estou tendo essa oportunidade. É por isso que, ao mesmo tempo que a gente encara isso como oportunidade, a gente também tem outros ativos, a gente também tem caixa, porque a gente não pode fechar os olhos para o risco. Nesse momento, muitas pessoas vão simplesmente falar que é risco, vai a 10, vai a 5, e vão esquecer a oportunidade. Assim como outros vão falar que não tem risco e que agora é só alta, já chamam fundo. Não. Você precisa transitar entre risco e retorno. Esse é o trade-off do mercado, correto? E se você não estiver confortável com o risco que você está passando nesse momento, cara, provavelmente vai dar merda. Tá? Então esteja confortável, tenha uma estratégia para ir comprando aos poucos, correto? Continuando, né, e falando um pouquinho aqui sobre o próprio Ethereum, a gente pode ver que no semanal já corrigiu mais do que o Bitcoin. Não tem muito suporte até os 700 dólares, tá bom? Então eu vou particularmente ter caixa para comprar Ethereum ao valor que for aqui. Quanto mais cair para mim, maior a oportunidade, tá? Mas claramente a gente não pode colocar todo o nosso capital nas criptomoedas agora, né? Afinal, se a gente colocar todo o nosso capital nas criptomoedas, a gente vai correr o risco de ruína. Então, se você está muito exposto, cara, você tem que pensar num stop, você tem que pensar num ponto onde você vai assumir perdas, né? Então, toma cuidado com isso, mas entenda, a gente está sim com grandes oportunidades de acumulação, tá? Nas altcoins eu acho que ainda não, tá? Ainda não estou olhando para as altcoins sem ser o Ethereum. Continuando aqui no Bitcoin, a gente pode ver que nesse momento a gente tem o preço rompendo o padrão de continuação de ontem para baixo, tá? Enfim, a gente viu um volume, o que não é muito bom. O preço não está conseguindo nem ficar acima desse volume aqui. Ou seja, parece que a gente pode sim ir romper esses 20 mil dólares, né? E antes desse rompimento dos 23 aqui, a situação é bem tensa para o Bitcoin, tá? Então, as compras, ao meu ver, tem que ser compras pensando no longo prazo. Entendendo que a gente está com Fear and Greed na mínima de muito tempo. A gente está com uma dominância ali subindo, né? Apesar de ter caído nos últimos dias, está com uma dominância elevada. E que a gente sim está vendo o Bitcoin cair, basicamente, 30% na semana. Então, sim, são oportunidades, ninguém disse que seria fácil, mas só será oportunidade se você tiver uma estratégia de caixa. Então, senão você vai se desesperar e vai fazer merda. Escuta o que eu tô te falando. Correto? Continuando então, né? Falando um pouco sobre onde nós fizemos compras. Cara, eu acho que a gente teve sim compra nessa liquidação aqui, próxima dos 20.300. E vamos fazendo essas comprinhas à medida que a gente vai tendo mais venda a mercado aqui, tá? Detalhe, por que a gente começou a despencar de novo? Long short ratio começou a subir. Foi de 1.3 para 2, né? Agora tá 1.7, 1.8 quase. Não é algo positivo, tá? Pra mim é algo bearish isso aqui. Ainda mais com esse aumento de open interest, mas ao mesmo tempo, pelo menos a gente não está continuando subindo, né? E esse aumento de open interest aqui foi feito com uma quedinha nesse long short ratio. Mas nada demais, tá? O CVD continua subindo, a situação é bem tensa aqui no long short ratio, tá? Olhando aqui o long short ratio global das moedas, tá? Eu sei que muita gente pergunta sobre a research aqui e podem ficar tranquilos, tá? Na semana que vem, no lançamento, a gente vai falar muito aqui sobre a research. Vamos mostrar para vocês como isso aqui vem ajudando muito o nosso trabalho diário e vem transformando os resultados muito melhores, e o nosso tempo está sendo usado de maneira muito mais eficiente, tá? Eu vou pegar aqui o long short global, o médio está 1.98, que é bem baixo, tá? E a soma está 280. Isso é bom, tá? Isso é bom. Tem muitas moedas com long short ratio baixíssimo. Isso é um bom sinal, tá? Isso é um sinal de que o mercado pode sim estar próximo de um fundo, mas como o risco está muito elevado, eu prefiro focar em compras nas maiores criptomoedas. Ao meu ver, Bitcoin 95% e um pouquinho de Ethereum para dar uma pimentada, né? Já que a dominância voltou a subir aqui nas últimas horas, eu acho que fez sentido voltar a comprar um pouco de Ethereum próximo dos $1.000, beleza? Continuando, e para finalizar aqui, falando um pouco sobre onde as instituições estão tentando segurar o preço. Nesse momento a gente tem ordens grandes entre a região do fundo nos 20.100 e os $20.000, tá? Um rompimento dos $20.000 acaba as ordens aqui. Vai ter um pouquinho aqui na região dos 19.500 e tal, 400 bitcoins. Um pouco mais ali nos 19.200, ó, 1.1k. Então tem algumas ordens grandes nessa região e basicamente eu vou acumular nessa região. Tá? A gente continuar essa queda, eu vou estar acumulando aqui. À medida que mais pessoas forem vendendo e mais pessoas forem sendo liquidadas. Detalhe, não vai ser tarefa fácil romper esses 20k, né? Pelo menos não levando em consideração essas ordens muito grandes que a gente tem. Mas a gente já viu ordens muito maiores serem rompidas, né? Então não acho que os 20k são intransponíveis, tá? Repara que até os 19.900, aqui 19.800, ó, 330 milhões de dólares contra 190 de venda. É bastante, tá bom? É bastante. No 1%, 190 milhões contra 102, no 2,5, 368 contra 211, é bastante ordem, tá? E na minha visão, tem compra sim nessa região, à medida que mais e mais pessoas forem vendendo para essas instituições aqui acumularem, correto? Se perder essa região ali, vocês podem ver que pô, tem um pouquinho ali nos 19.500, 19.200 até 19, tem algumas ordens grandes, galera. A gente vai acumulando aos poucos, tá? Mantendo caixa para comprar caso o pior aconteça, tranquilo? Investidores, então é isso, tá? Espero que tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever caso não seja inscrito. Deixa aqui a altcoin que você quer que seja analisada. E também pode mandar aqui qualquer dúvida que você tem em relação ao lançamento do Live Trading na semana que vem. Vou lançar a caixinha de perguntas hoje, tá? Eu acho que é um dia importante para a gente manter um contato direto aí. Tanto para fazer perguntas sobre o Live Trading, quanto para fazer perguntas sobre o Bitcoin. Então, depois desse vídeo, eu já estou lançando a caixinha de perguntas do meu Insta. Se você não me segue, pablo.granier, primeiro link da descrição. Beleza? Então é isso, um forte abraço e a gente se vê aí meio-dia. Tem vídeo aqui no canal. Forte abraço e até lá.